Pode ser um bom contra-ataque, hein? Ó o Marcinho aí. Pode dar jogada boa pro Vitória. Tocou pro Beltrán. No meio, Marcinho finalizou. Que belo gol! Toca a música do Fox Sports! Gol! Marcinho! Que maravilha de gol para o Vitória! Vibra a torcida do Leão da Barra, ele pegou de primeira, de chapa, parte interna no pé, assistência do Beltrán, do jeito que veio, bateu colocado, sorri, comemora e faz a festa da torcida do Vitória, Marcinho. 1-0 para o rubro-negro baiano. PJ. Contra-ataque.